Nós recebemos na segunda-feira, na parte da manhã, três lotes de vacinas encaminhadas pelo Ministério da Saúde para o município de Juara. E nós estaremos vacinando conforme o grupo escalonado que ainda temos para vacinados, grupos prioritários, e estabelecido pela resolução CIB, já entramos na população em geral. Dentro deste grupo, quais serão os que vão estar recebendo ainda? Nós temos os grupos prioritários que a gente já vacinou, mas às vezes tem um ou outro que ainda não vacinou por N motivos. Ou estava doente, ou não estava no município, então a gente ainda está aberto para esses grupos prioritários. E no momento chegou as vacinas também para as pessoas, para gestantes, puérperas e lactantes e pessoas abaixo de 59 anos. Quais os pontos aí que as pessoas estão recebendo, além do Savoine? No momento, Covid vai ser só no Savoine, salvo os finais de semana que nós formos abrir, abriremos nas escolas, mas aí a gente vai estar informando certinho o local, horário de vacinação nos pontos estratégicos. Secretária, reforçando aí a documentação necessária para receber aí a vacina. Das lactantes, é só se direcionar até o local da vacina, com o registro da criança, né, para comprovação, as gestantes e puérperas com o laudo médico, né, salvo a normativa que nós vamos receber ainda essa semana, provavelmente não vai ser mais direcionado à prescrição médica, mas por enquanto ainda estamos com as prescrições médicas.